Fala aí galera, beleza? Aqui é o Manny e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez, galera, trazendo pra vocês aqui mais um tutorial de casa moderna. Olha lá atrás, que épica! É uma casa georgiana, bom, uma mansão, né? Porque casa é um pouco menor. Então, é esse o novo tutorial do canal, beleza? Espero que vocês tenham curtido. Vou mostrar pra vocês detalhadamente agora a casa, ok? Olha só a fachada dela. É, tem bastante espaço interno e muitos detalhes. Olha só. Muito épica. Coloquei um cavalo ali e alguns cães, entre aspas, né? Que são lobos. Vou mostrar aqui a piscina. Nossa, a água desses shaders, a água com esses shaders fica muito, muito massa. Beleza? Eu tô com a textura Faithful, acho que é assim que fala. Então, ela é quase. Ela é A default é um pouquinho melhor, né? Ok? Então, acho que podemos partir para o tutorial. Beleza? Deixa eu mostrar esse detalhezinho aqui em cima. Eu achei que ficou bem fera, cara. Olha só. Muito massa. Bom, o tutorial terá o mesmo esquema que as casas anteriores, tá? 10 minutos no máximo. E é isso aí, então vamos começar. Fala aí galera, beleza? Então vamos iniciar o tutorial. Lembrando que os tutoriais serão divididos em vídeos de no máximo 10 minutos. Bom, então vamos iniciar. Começa equipando aí: pedra, painel de vidro de cinza, escada de carvalho escuro, laje de carvalho escuro, escada de tijolo de pedra, painel de vidro, vidro de cinza e carpete preto. Eu removi os shaders para ter o maior desempenho aqui, ok? Uma pedra vamos fazer aqui, uma fileira de 10 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos levantar 5 aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Juntar aqui. Assim. Deixo um espaço de 2 blocos. Levanto uma coluna. E novamente a mesma coisa. Fica assim. Agora aqui, ó. Puxo 2 blocos para frente. Aí. Agora aqui levanto 4. Uma coluna com 4 blocos. 1, 2, 3, 4. Deixa espaço de 2, levanta mais 4. E assim, ok? Agora vem aqui atrás, levanta uma coluna com 5 blocos. 5, com um a mais. Desse lado também, 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Agora vem aqui, ó, na diagonal, ó. Coloca um bloco, ok? Na diagonal pra cima, assim. Aqui também. Agora, daqui pra lá, vou contar mais 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui também. O total ficou 9. Só pra conferir aqui. 3, 6, 7, 8, 9. Agora aqui, ó. Ponho na diagonal pra baixo. 1. Aqui também. E desço a coluna. Ok? Fica assim. Agora aqui, ó. Vou ligar aqui parte de baixo. Assim. Vou passar mais um, porque aqui é duplo, beleza? Aqui na frente também, ó. Vai ficar assim, ó. É normal, ok? É pra ficar assim mesmo. Vou completar toda essa parte aqui pra encher, né? Ok. Preenchido. Agora vou vir aqui atrás, ó. Do lado esquerdo, vou levantar a coluna até em cima. E no último aqui, eu vou ligar, ó. Assim. Vou deixar o espaço de um bloco. Vou levantar outra coluna até em cima. Deixar o espaço de um levantar outro. E aqui também. Assim, ok? Agora vou contar aqui, ó. Um, dois, três. No quarto, vou passar assim. Ok? Aqui ficam três. E aqui, um, dois, três, quatro. Agora aqui, ó. Dos dois lados, ó. Vou preencher tudo. Beleza? Então faça o mesmo aí.
Ok, terminei. Agora aqui, ó, os dois lados, ó, vamos fazendo uma escadinha, ó. Cada vez que a gente colocar um bloco, ó, a gente conta menos um nas extremidades, ó, ok? Ó, sempre foi deixando menos um e foi crescendo. Aqui novamente, ó. Deixei um, né? Agora aqui vamos deixar um. Deixei um. Deixar de novo. Cada vez vai diminuindo um bloco. Ok? Fica assim. Agora vamos ligar, ó. Opa. Vamos ligar isso daqui, ó. Beleza. Fica assim. Agora com a escada, ó, vamos passar aqui. Vamos pegar a laje, contar dois para frente. Assim. E aqui, ó, vamos passar com laje. Aqui, é laje não, escada. Aqui em cima é laje. Aqui volta a ser escada. Ok? Eu vou preencher tudo aqui com a escada. Aqui, ó. E você faça o mesmo aí, ok? Então já volto. Beleza, terminei. Agora aqui, ó, faltaram os detalhes dos lados, né? Então vamos fazer isso agora. Beleza? Agora passar aqui invertido embaixo. Beleza. Olhando de frente, vamos vir aqui, ó, à direita, ó, a partir desse bloquinho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. O quinto e o sexto eu quebro e os dois de cima também. Fica assim. Eu venho aqui e conto, ó, a partir do terceiro, ó, de altura. 1, 2, 3, 4, quebro 2, que será a porta, ok? Bom, agora o companheiro de vidro de cinza. Vou completar tudo aqui, ó. Assim, na frente também. Beleza, aqui em cima também. E aqui na frente também. Beleza, agora aqui em cima, ó. Vou contar aqui a partir do primeiro, ó. Um, dois, três. Esse daqui é o segundo, né? Primeiro, segundo e um, dois, três assim. Eu quebro esse e esse e esse de cima. Ok? A partir do segundo, ó. Quebrei. Quebro pra cá. Deixo somente dois ali também. Quebro esse. Os três, ó. Três colunas que estavam na horizontal. E preencho com o vidro tingido de cima. Aqui eu passo pela preta. Aqui também. Uma vez eu passei, né? Agora eu vou passar uma em cima da primeira, uma em cima da segunda e uma em cima da terceira. Aqui eu coloco aqui e aqui também, ó. No primeiro aqui ficam três, ó. Três camadas de lã. Preta, quer dizer, né? Ó, ficaram três. Três. Aqui tem duas. Vou passar mais um pra ficar três também. Em cima apenas duas, ok? Então 2, 3, 3, 3. Beleza? Assim então, um detalhe ficou muito bonito. Bom, agora os outros detalhes vamos deixar por último, tá? Então vou fazer mais o que interessa pra casa agora. Agora aqui, ó, vou vir contar 1, 2, 3. No terceiro eu coloco 1, conto 4. Ó, 1, 2, 3, 4. A partir do terceiro. Eu vou contar 13. Agora pra lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ao total ficam 14. E completo tudo assim, ó. Aqui eu conto 1, 2, 3. E agora pra cá, 1, 2, 3, 4. Completo também. Vou pegar a escada por aqui, uma, duas. E em cima, duas.
Assim, ok? Aqui eu coloco o painel e venho até o penúltimo bloco, ó. Deixo esse equilíbrio e faço aqui também, ó. Ok? Agora venho aqui com 1, 2, 3, 4, 5 e puxo pra cá, ó, até chegar aqui na parede, onde eu levanto no quarto bloco ali outra coluna. Deixo o espaço de 2, levanto outro, desse lado a mesma coisa, e aqui a coluna do centro é dupla, ok? Com blocos, com dois blocos. Agora aqui eu vou contar 9, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou puxar pra cá, não precisa contar porque é até aqui, ó. Até aqui, puxo pra cá. Aqui em cima eu puxo e ligo aqui. E essa parede eu completo tudo, tá? Fica assim. Agora aqui em cima eu puxo também. Opa! Até aqui. Não precisa contar, porque é só ligar, ó. Se eu contar 1, 2, 3, 4, 5, não interessa, porque a gente sabe que o único lugar é pra ligar aqui. Bom, vou passar aqui, ó, que é duplo. E vou preencher isso aqui, ó. Beleza. Vou preencher essa parede aqui também. Aí. E essa daqui eu vou fazer assim, ó. Vou pôr um bloco aqui, vou deixar espaço de dois. Pôr outro aqui, deixar espaço de dois, vou levantar outro. E aqui no meio ficam quatro blocos livres, ok? Aqui em cima vamos fazer a mesma coisa que ali, ó, aquela escadinha, ó. Levantar assim, novamente. E de novo, ó. Vou fazer a mesma coisa desse lado aqui, ó. Levantar uma, duas, três, quatro. E aqui, ó, a gente quebra essa escada invertida, ok? Fica assim então. Bom, fechou o tempo aqui, primeira parte. Espero que tenham curtido. E até a segunda. Valeu, deixa o like aí, comenta e compartilha o vídeo para ajudar o canal. Valeu, galera. É isso então. Até parte 2. Falou!